Salve, salve, gente. Tô falando aqui baixinho porque aqui, ó, ainda tá de manhã, gente. De manhã. E aqui, ó, ainda tá escuro, gente, ó. Aqui ainda não liguei a luz. Mas dá pra ligar, né? Agora, eu vou te mostrar agora que a proposta do vídeo é a gente mostrar a luzinha da geladeira, gente. Eu sei que às vezes você já me viu no YouTube, mas você já me viu mesmo. Gente, me desculpa, gente, eu tenho que ter fechado meus dois canais. Eu não vou conseguir mais recuperar meus dois canais, gente. Mas se eu conseguir recuperar, eu dou aqui um salve pra vocês falando. Mas eu acho que não vai ser mais simples assim. Vou tentar recuperar. Tentar os meus dois canais. Perdi meus dois canais, mano. Ó, um canal eu perdi. Aí depois, o canal, né? Aí eu falei, nossa, eu tô há muito tempo sem gravar vídeo. As pessoas vão começar a falar pra eu voltar. Aí eu abri meu segundo canal. No segundo canal eu também tava fazendo os vídeos, do nada parou e eu não consegui mais voltar. Aí agora eu tô abrindo meu terceiro, mano. Vai comentando lá. Ó, o meu segundo canal se chama Otávio Taylor. E que é um astronauta assim, ó, no... Como que fala? Foto de perfil. Otávio Santos, que é o meu primeiro canal, né? Que é a foto de perfil é uma bolinha assim, azul, com um O. Eu vou ainda trocar não vou mais conseguir trocar. Mas se vocês não acharem, fala Otávio Santos virou bebê. É porque é um vídeo. Esse vídeo aí você vai conseguir entrar no canal. Você vir, se inscreve no canal lá também, dá o like. E no meu Otávio Taylor, se inscreve no canal e dá o like. Aqui também, se inscreve no canal e dá o like. E compartilha por todos os seus amigos. Então bora lá ver. Abrimos a geladeira. Sabe esse botãozinho aqui, ó? É esse botãozinho. Você abre, ó. Aperta, sério, ó. Gente, é muito legal fazer isso, gente. Agora, gente, acabou o vídeo e vocês vão falar se você gostou ou não aqui nos comentários. Valeu, falou e fui.